Fala, meu povo! Sejam bem-vindos aí a mais um podcast da FPF. Aqui estamos nós para a 11 edição do Fala, meu povo, recebendo dirigentes, jogadores, técnicos, enfim, os profissionais aí ligados ao futebol. Hoje ao meu lado, o Diego Eduardo. Eu já narra para a federação, já está aí na TV FPF e hoje vai me ajudar aqui a conversar com a figura que você vai ver já já. Você dá voltar botar aqui o nosso Diego? Bem-vindo, Diego. Satisfação, Marcelo. Vamos fazer esse Fala Meu Povo. Isso. Primeira vez e vamos que vamos. Falar com a fera. Não sou falso, não. com é a fera, meu. <risos> <risos> o grande Marcelo Matelotti. Chegou aqui no Santa Cruz como Marcelo, goleiro, lá nos idos de 1993. Eu tinha cabelo ainda. Eu era repórter, setorista do clube. Mas hoje virou Marcelo Matelotti. Grande técnico, grande treinador, está aqui com a gente hoje. Marcelo, bem-vindo aqui ao programa. Bom recebê-lo. A gente tem história para contar, viu? Obrigado, Marcelo. Eu que agradeço o convite. É o bom do futebol, é isso, né? Que a gente sempre tem história para contar, né? Acho que isso é o mais interessante e... e a gente sempre tem essa disposição de sentar e falar um pouco sobre o que a gente já passou, né? E o que a gente deseja passar ainda, né? Porque nós estamos só no Não. começo dessa carreira aí. É, você tem 53, <laughs> né? 53. Então, um jovem tem treinador. Tem muita linha para queimar, Marcelo. Tem, tem, tem. tem, tem, muita tem. Eu, eu queria começar lá no começo. Eu falei Sim. essa história, mas é verdade, torcedor. É, quando o Marcelo chegou para jogar aqui, contratado pelo Santa lá no, em 1993, eu era um dos setoristas do clube pela, pela rádio e é, acompanhei aquela trajetória daquele título que culminou com um jogo assim. Aquele jogo, eu acho que você não tirou da mente ainda, tirou, é emocionante, né? Não, aquele jogo foi muito especial, né? Eu acho que para todo mundo. É engraçado porque eu encontro até hoje os torcedores mais, mais antigos do Santa, né? E, e a lembrança é aquele jogo. Quanta gente me falou, ah, eu estava aquele dia no estádio, eu saí, voltei. Tirou eu uma me... marca, é então assim é, apesar de ter passado tantas vezes depois como outra vez como jogador e tantas vezes como técnico aquela primeira passagem foi marcante principalmente pelaquela final contra o Náutico que sim na minha carreira toda eu nunca vi nada igual a reversão é, Diego Eduardo é mais mais jovem mas já, já estuda com o futebol Uma reversão de resultado assim um negócio absurdo, porque o Naldo jogava ganhou o primeiro jogo, 1x0 foi gol de quem? de... Acho Paulo de Lau. Foi Lau não, Paulo Leme fez no segundo eu acho que foi Lau, é. não lembro não a gente perdeu, tanto é que aquele jogo foi o primeiro jogo que eu perdi, que eu fui derrotado no Santa Cruz, a gente tinha ganhou o segundo turno invicto, invicto. e aí chegou para aquela final, os dois jogos foram na ruda, né? dois jogos casa cheia e a gente perdeu o primeiro jogo, e o segundo jogo a gente precisava ganhar para levar para a prorrogação. Era essa era esse o regulamento, Se e na, vem... pro, na prorrogação a gente tinha vantagem, porque a gente fez melhor campanha do que o, o Náutico. Mas a única vantagem é que você poderia empatar a prorrogação, o campeonato não terminava em pênaltis, né? E a gente teve o Washington, que era o nosso artilheiro, expulso no primeiro tempo. Tomamos, cinco minutos, eu acho. Tomamos um gol ainda no primeiro tempo. saímos perdendo. E fomos virar nos últimos cinco minutos, né? Primeiro, foi, o, foi. Primeiro Começou gol tá, foi do muito, Fernando, né? eu acho que foi aos 39. E o gol do Celio foi no último minuto do jogo. Verdade. Foi e... incrível. E depois ainda tivemos... Que sustentar durante 30 minutos de prorrogação, né? Com um homem a menos, uma, um homem a menos, uma equipe. Aí ali a ajudou, né? É, mas foi assim: as substituições que foram feitas foram feitas para o time ficar mais ofensivo, porque a gente precisava virar o jogo. E depois a gente jogava pelo empate, né? Então, tava um time sem pé nem cabeça dentro de campo, onde foi superação. Realmente é. ali foi superação. O incrível foi que o torcedor foi embora, assim, quando deu 35 minutos de segundo tempo. Uhum. 1x0, perdendo com um homem a menos. E o Náutico até toca do E, bonito, um e tava bonito o Arruda, assim, porque coisa que a gente não vê mais, né? Dividido ao meio. Dividido. Ali. Torcida do Náutico, torcida do, do Santa. E o lado todo Santa Cruz foi saindo, o lado do Náutico já estava fazendo a festa. Aí, com, no gol de empate, teve um pessoal já que voltou, uhum. já começou. E, como todo mundo sabia que ia ter prorrogação, quando a gente fez o, o gol da virada, voltou todo mundo. Voltou, viu? voltou até quem não estava no jogo, né? O portão estava aberto, entrou, não, não, quem estava eu... passando na rua. Eu conheço gente que estava passando na rua não, e entrou para ver. Não, eu estava dentro do estádio, mas no outro dia a, te, a TV tem imagens assim absurdas. O pessoal já na Encruzilhada, ou na Avenida Norte ali, e começaram a voltar pela rua a pé mesmo, correndo. Saiu o segundo. Ele saiu vindo do rádio, né? Uhum. Teve o um segundo gol, virou, vamos lá, aí voltou todo mundo, campeão, fez a festa. É, e a outra história que eu já ouvi muito é torcedor dos dois times que foi, foi dormir campeão e acordou vice, e o outro foi dormir isso. vice e acordou campeão. campeão. Né? E também. O, o cara que foi dormir no intervalo do jogo ou, no, Adoleceu, ou não esperou né? acabar. Quando foi ver o outro eu dia, acredit... não, o jogo já tá ganhando. Já acabou, é. Não, já tinha teve, acabado. Você te, teve muitos casos assim. Mas, Marcelo, eu quero pegar do começo mesmo, da tua chegada aqui. É verdade que o Zé Neves foi te buscar lá. Uhum. No... Você estava no Bragantino, né? É, destaque lá em São Paulo, destaque no, no Campeonato Brasileiro também. E de repente veio parar em Pernambuco. O que é que te convenceu? Quem... Como ele te convenceu é, a vir jogar o, o estadual aqui? Eu, eu já estava há quatro anos no Bragantino, né? Tinha chegado lá em 89, fui campeão da Série B em 89 com, com o Bragantino, fui campeão paulista em 90, fomos vice-campeões brasileiros em 91. E a gente tinha, na época, tinha a lei do passe, né? O jogador era preso, era ao, preso clube, ao clube. Então a gente tinha, todo ano, apesar de ter ficado ali no Bragantino durante sete anos e meio, todo ano a gente tinha muita dificuldade na hora de renovar o contrato lá, porque... Você era preso ao clube, você não tinha liberdade de, de sair por outras propostas. E e 93 foi o ano, assim, nesses primeiros anos, foi o ano que eu tive mais dificuldade lá de renovação. Devo ter ficado uns dois meses parado lá sem, sem contrato. Era uma de mas era mais uma escravidão, né? Era uma escravidão. E aí, quando eu voltei, já no meio do Campeonato Paulista, eu. eu o Bragantino estava fazendo uma campanha razoável até mas acabou não se classificando e o dia e o Zé Neves foi para São Paulo para contratar um goleiro ele tinha uma lista lá de goleiros e eu lembro era um jogo bragantino e Guarani se não me engano e eu tava no banco esse jogo foi um dos poucos jogos que eu fiquei no banco no bragantino sempre fui titular lá e aí o Zé Neves foi para ver se não me engano o goleiro do Guarani que ele tinha uma lista e estava avaliando quando ele viu que eu tava no banco, ele falou: Ah, vou perguntar pro Xedi, né? Que era o Ch Maquin Xedi era, era, era o presidente. É o filho do Nabi, né? Era o filho do Nabi, que era o diretor de futebol. Ele falou: Ah, vou perguntar, já que ele tá no banco, aí, né? Quem sabe. Aí ele, ele conversou com o Maquin depois do jogo. O Maquin falou: ah, se você convencer ele, você leva, porque a gente já tá desclassificado e tal. Você paga o salário dele lá esses três meses. E você, você no rolo do contrato além, Com ele, é, porque daí o Bragantino também não ia ter custo né esses meses que eu ia passar aqui aí o Zé foi eu falei ó até me interessa tal porque eu fiquei nesse nessa briga com eles aqui joguei pouco agora você precisa ir lá convencer a minha esposa lá que ela faz faculdade aqui não vai poder ir não vou lá conversar com ela aí eu lembro que ele entrou lá no meu apartamento em, em Bragança ela falou assim ó contrato é o seguinte Salário, ele que vai acertar, mas são três passagens de, de volta para mim. Sendo que a última, eu vou pa... a última eu vou passar um mês lá, então já reservo o hotel tal, que eu vou ficar um mês lá. Ela negociou a parte dela. Aí ele falou: Boa. não, tá tudo bem, vamos embora. tal". Aí no dia, assim, foi num dia que a gente conversou. No dia seguinte eu estava vindo com ele para cá. Aí cheguei aqui num sábado, fui treinar, na quarta-feira eu estava estreando lá em Timbaúba. Primeiro jogo. Já tem jogado aqui no Nordeste contra? Contra. Já tinha enfrentado esporte. Eu nunca tinha jogado contra o Santos. Mas é, no brasileiro tinha enfrentado esporte, né? Náutico. 91 a gente jogou contra o Náutico, eu lembro. E... E... Já... já enfim, já tinha vindo para cá algumas vezes, mas foi a primeira vez que eu vi. E você morar, nem imaginava, né, Marcelo? Assim. Que seria o início de uma história assim... Que ia gente, ter essa, essa relação, né? Cruz, né? Eu acho que essa passagem, ela foi fundamental para eu ter essa ligação hoje com, com com Pernambuco, com Recife. Tem sido campeão daquela forma, né? É, assim, foi, criou um, um laço assim de. Um vínculo grande. Um tá? vínculo grande. Eu tenho uma relação com o Recife assim que, que, é, que é diferente. Eu penso até em me aposentar vir. E você morar aqui. foi aqui o melhor goleiro do campeonato também, né? Na, na Naquele na... ano? É, é, aquele ano foi uma campanha assim, fantástica. Seria, seria até uma pena. O Náutico teve muito perto de ganhar o título, mas seria uma pena para pela campanha que a gente fez ali no segundo turno, a gente não conquistar aquele título. E depois teve muita conversa, assim, fica aqui e tal, mas eu o Bragantino jogava a série A do Campeonato Brasileiro, né? É, e, e o Santa Cruz estava na série B, se não me engano. Eles queriam que eu ficasse, então eu falei, mas eu acho que nesse caso o Bragantino não vai liberar. Ô, Marcelo, nós falamos sobre é, você chegar aqui no Santa Cruz e sua estreia foi em Timbaúba Você tem também uma trajetória no Bragantino, você foi campeão da Série B com o Bragantino, subiu com o São José. E, em 91 foi vice-campeão é, brasileiro Era Era tempo daquela então, camisa Paulo, toda bonitona, toda, toda, é, todo mundo falava eu, naquela camisa. Naquela... A minha ca primeira camisa de time foi a do com Bragantino, aquela, né? aquela quadriculada. É. Aquela foi diferente, então, a camisa né? Já marcou é, assim. Para né? Pra você, que também tem uma trajetória no ele Mas azul, né? azul? A do é. Meu, a é teve diferente. azul, teve amarela. Teve... É, a do goleiro é diferente. Se eu não me engano, é amarela. Eu tive uma amarela em 91. Mas pra é. você, como foi a diferença de você ter tido uma trajetória do Bragantino? Você sair de um, um clube que tava vivendo um bom período, parte hum. daquele carrossel caipira, você, Birubiru, Biru, é, Gilbaiano, Sim. Tiba. Você sair do Bragantino chegou a ser vice campeão brasileiro e ter vindo para Santa Cruz e ter estreado em Timbaúba no estado de Ferreira Lima numa quarta-feira à noite chegou a ser um choque para você no primeiro momento foi foi um choque assim ali é o que eu falo é porque eu sempre fui um cara muito profissional assim claro. sabe então é... eu encarei aquilo como um desafio e falei eu não posso vir para cá nessa situação né? na situação que eu vivia um ano antes eu tinha ganho o Charles Miller, né? melhor goleiro Exato. do Campeonato Brasileiro. Então, assim, eu não posso vir para cá, eu não aceitava sair daqui com menos do que o título, né? Que... Principalmente quando eu tive assim, esse choque dessa estreia lá em Tibaúba, né? Um, um campo diferente e tal. Às vezes a gente encontrava, porque eu comecei minha carreira no Taubaté. Isso. E no Taubaté eu joguei a segunda divisão, do Campeonato Paulista. Né? Inclusive, joguei contra o Bragantino. Um dos motivos de eu ter sido contratado pelo Bragantino foi porque eu, a gente ganhou do Bragantino lá em Bragança e eu fiz um, um jogo muito bom. Aí os caras foram e me, me contrataram logo em seguida. Mas, é, então, na série na, na segunda divisão do Campeonato Paulista, a gente jogava também em campos é, né, que não eram tão, tão bons, algumas situações parecidas. mas... Eu já estava. perto daquilo lá. É, mas isso foi até 88, né? Então, em 93, eu estava com... acostumado com o seriado do Campeonato Brasileiro, né? Jogar nos melhores estádios. Então teve um choque inicial. Mas assim, logo depois eu... o jogo seguinte, se não me engano, foi um clássico esporte já no Arruda, no Arruda cheio, né? Lotado. E aquilo ali já me criou uma. Uma, uma visão diferente Eu também e... nunca passou na cabeça de você se tornar também um ídolo do Santa Cruz né é, é, precisa... a partir do momento que a gente conquistou aquele título né entra para a história do clube ali você já entra para a história do clube né Célio entrou para a história do clube Fernando. né todo mundo que Fernando todo mundo que teve presente ali uhum. naquele momento O próprio Washington né, independente da expulsão o foi o atilheiro do campeonato colocou o nosso time e, ali ele na foi final chegando bem depois né Chegou, Chegando na metade jogando do um, turno só, um turno do só o do campeonato então assim a partir dali, eu acho que assim para mim o, naquele momento o Santa Cruz foi muito mais marcante para mim do que eu para o Santa Cruz entendeu hum. é assim porque eu poderia ter ido embora e nunca mais ter voltado ao Santa Cruz né muita gente passou e, enfim, mesmo com a conquista do título. Aí em 99 eu volto como jogador. Aí sim eu vim do Santos. Em 99 eu vim do Santos. E, e vim já com aquele histórico daquele título. Você saiu Santos, ah, Depois de 93? Não, não. Eu joguei mais três anos no Bragantino. o história aí... do Passo estava lá. É bem, 94, tá? 95, 96. Eu só saí em 97 para o Santos. Porque é, aí cheguei no meu limite, eu falei que eu não jogava mais no Bragantino. Inclusive, eu joguei contra Marcelo. Jogou? No, no videogame. Ah, no tá. videogame. Quando eu jogava contra o Bragantino, era Marcelo o goleiro. Tá, tá vendo? Eu <laughs> nem sabia que eu tava no videogame. <laughs> Marcelo o goleiro do Bragantino. Mas é. essa foi uma experiência. E aí, assim, essa relação foi muito. Já foi muito, assim, além do futebol, né? Para mim, em 90... 99. Aí eu já era casado com a Renata, que era minha segunda esposa, já tinha minha filha. A minha segunda filha nasceu quando eu estava aqui, ela não nasceu em Recife, mas nasceu quando eu estava nessa segunda passagem no Santa Cruz, já estava com a família toda aqui. Naquele ano, quando acabou o meu contrato no final do ano, eu acabei indo para o esporte, e depois estava né, naquele elenco que foi pentacampeão no, em 2000, né? Então, assim, já, eu já criei uma relação que já foi além do futebol, né? Já era uma eu coisa. Com a que cidade já mesmo, né? Já foi com a cidade. Eu Gostado. tinha. Eu gostava de estar aqui, né? Por mim. Eu quase que quando eu saí do esporte, eu quase fui pro Náutico. Eu cheguei a Acho... conversar com o André Campos, que quase, era. Quase fechar o um trio. É, eu ia fechar. Então, depois eu acabei fechando como técnico, né? Que eu. eu... Eu acho que eu sou o único que treinei os, os três cursos. no mesmo ano. Não, no mesmo ano, bom, foi? E exatamente fato curioso, Marcelo. É um porque recorde. Em 2013, você foi é, tricampeão com o Santa Cruz. Santa Cruz depois de você foi ao esporte, num curto período de tempo. E depois você encerrou no com o Náutico, Náutico. No mesmo ano. Foi assim, ligeiro. É, foi. Eu quase fiz isso como jogador também. Entendeu? <laughs> eu ia ser, não no mesmo ano, mas ia ser 99 ia no, treino, no né? Santa, 2000. No e aí, quando acabou, no meio do ano, meu contrato com o esporte, eu cheguei a conversar com o Náutico, para ir para o Náutico. E aí não acertei e tal e resolvi voltar para São Paulo e, e acabou não se concretizando de eu ficar naquele momento em Recife mas já, já tava marcado para eu voltar para cá outras não tantas acertei. vezes né mas como é que começou o amor com a torcida quando você se deparou assim com essa massa tricolor na né, gigante torcida do Santa Cruz é porque Bragantino tem torcida, mas Sim. não era como não. A, a do Santa né? não é Marcel a primeira experiência foi importante, né? Mas assim, eu acho que é muito, vai muito pela maneira como eu sou acolhido. É, quando eu ando na cidade, quando eu encontro torcedor, sabe, é sempre um tratamento muito respeitoso e não só da torcida do Santa Cruz. Eu e sempre, todos, né? eu sempre fui abordado em qualquer lugar que eu vá em Recife, por torcedores dos dois times, assim, com muito respeito. Então assim, porque é difícil você Trabalhar nesse mundo do futebol, hoje, com essa intolerância que a gente tem, né, de torcedores. É, é muito difícil. E ser respeitado, principalmente pelas torcidas adversárias também. Porque o seu torcedor tem aquela coisa de paixão e ódio, dependendo do resultado. A gente sabe Isso. que funciona assim. Mas em qualquer situação aqui em Recife, eu sempre, eu sempre fui respeitado. E ele é jogador de outro clube e torcedor como inimigo, quase. É, né? Não, e aí eu, eu consigo ter essa relação, inclusive, de amizade com. Com pessoas que torcem para os outros times também, entendeu? Acho que é a forma que você conduz a carreira, você é. falava do adversário, né? É. Aí o torcedor do respeito. Né? É, eu sempre coloquei muito a questão profissional, né? Então, assim, por mais que eu tenha cinco passagens como técnico no Santa Cruz, todo mundo tem essa visão muito do profissional, Marcelo, e não de um torcedor, né? Porque, assim, eu nunca. Porque a história é constante, é diferente. Eu, assim. eu nunca. E eu, eu, eu gosto de falar isso. Eu nunca coloquei o que eu sinto pelo Santa Cruz comparando com o que sente um torcedor do Santa Cruz. Eu tenho uma ligação que é forte com o Santa Cruz, mas eu não comparo isso com a paixão do torcedor, entendeu? Isso é muito importante, Marcelo, porque temos que separar o torcedor, o profissional, Sim. do ser humano. O torcedor em si é uhum. passional, uhum. mas não, não, não podemos. É transformar aquele indivíduo que está num, num clube rival num inimigo potencial. Não, eu acho que isso seria fundamental, até em todos os níveis, né? Eu falo da minha experiência pa particular, minha experiência pessoal, mas isso teria, deveria ser a regra, Sim. né? E assim, e nós chegamos numa, numa situação que às vezes dá medo você entrar em alguns lugares, né? você tem medo de encontrar com um grupo de torcedores às vezes num dia é, pós-jogo, enfim, pela rivalidade por essas Exato. questões, mas é o que eu falo aqui. Eu sempre tive esse respeito e eu acho que esse essa esse foi um fator primordial para eu ter essa relação não só com a torcida do Santa Cruz, mas com a cidade, né, de modo geral. E assim, a lógica a torcida do Santa Cruz é é, para mim ela é diferente e essa primeira experiência mostrou isso né quando a gente fala desse jogo contra o Náutico principalmente é, eu voltei para para Bragança né? na semana seguinte já voltei aos treinamentos lá no Bragantino e eu contava e era bom que a gente tinha, eu tinha testemunhas lá porque o Biro era o lateral que estava no Esporte né? que jogava comigo lá é, e o Mário foi o centroavante da, do Náutico naquela final. O Mário também tinha jogado comigo lá no Bragantino, estava no Bragantino, morava em Bragança. Então eu falava, vocês não acreditarem no que eu estou falando? Que é Pergunta para que... os caras aí. Pergunta para os caras, porque não tinha, não tinha essa divulgação que tem hoje, é, né? Eu... Não tinha rede social, não tinha os jogos não passavam em tudo, com, tudo quanto é lugar. Normalmente se mostrava Rio São Paulo. Né? Não tinha YouTube transmitindo Nada. tudo, imagens. Nada. Tanto é que a gente estava falando agora há pouco as imagens até são raras daquela final né são imagens meio turvas, turvas né turvas escura <laughs> então assim pouca gente não tinha essa repercussão como tem hoje né então quando a gente falava do que aconteceu naquela final da reação da torcida todo me é... dá bem que eu tinha testemunho isso né? jogador <laughs> adversário estava lá para contar a história mano. verdade mas o o respeito maior está demonstrado Marcelo na hora que voltando para a história da relação né com torcidas adversárias na hora que o esporte e não te chamam para comandar não. o time é a maior demonstração que o diretor respeita que a é. o diretor não deixa de ser um torcedor né lógico e que todos respeita o trabalho profissional né é de aquela aquela saída minha do Santa Cruz 2013 para ir para o esporte talvez tenha sido o um momento mais tenso arranhou um pouquinho que eu passei em Recife não assim eu nem eu não falo nem de uma imagem eu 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 fui entrar em rede social agora há um ano atrás. Eu não, nunca tive, não, nunca participei. Então eu não tinha essa noção. Muita gente me mostrava, tal. Os caras fizeram lá Facebook com X na minha cara, tal. Não sei o que. Mas assim, eu não tinha, eu não participava disso. Eu não... Mas eu falo até de, de, da questão da primeira primeira e segunda semana de sair na rua, mesmo eu tinha até algumas hostilidades, assim, sabe? Mas foi realmente era um momento que não, não se imaginava que fosse fácil, né? Aquela troca naquela maneira como foi. Enfim, tinha acabado de ser campeão no Santa Cruz, né? Mas, mas enfim, hoje, depois de tantas outras passagens, o torcedor ele nem lembra disso como, como algo negativo, né? Eu até falo que aquela passagem minha no esporte, ela foi... Muito importante para a conquista que eu tive depois em 2015 no Santa Cruz, na Série B também, porque eu passei no esporte na Série B, né? Eu fiz praticamente um turno inteiro no esporte, fiz pontuação de acesso, tudo e saí, Isso, né? Fui demitido. e Mas aquela experiência na Série B, ela foi fundamental depois em 2015 para mim, né? Como profissional, poder ah, lidar com todas as situações que nós vivemos, eu cheguei. Santa Cruz de 2015, o Santa Cruz era o 18 colocado no campeonato. Né? E a gente terminou com, a vice, com o vice-campeonato. E dos 30 jogos, Marcelo, que você foi comandante, dos 30 jogos, Santa Cruz venceu 20. Aquela campanha foi muito Aquela marcante somente... do comando técnico. A gente ganhou os seis últimos jogos, as seis últimas rodadas, né? Foi a arrancada final ali que a gente entrou no G4 e não saiu mais. Mas assim. É... Então, assim, são experiências que você acumula, né? E que acabam servindo. Para o futuro, né? Verdade. Deixa eu dizer para o torcedor aqui, é, para quem está acompanhando a gente, Eduardo também, o, o pessoal que está no YouTube acompanhando ao vivo, você pode enviar sua mensagem, sua pergunta aqui para o Marcelo, uma mensagem, enfim, Sim. né? E, ou algo, algo para o Eduardo, para mim também, a gente vai registrando por aqui. Como fez aqui a Juni Silva, dizendo: Marcelo, qual a sensação é, e a importância da torcida no momento atual é, para você e para o elenco? a torcida do Santa Cruz é diferente, né? E ela sabe o tamanho da importância dela. Eu tive a exata noção dessa desse peso que a torcida tem em 2020 quando a gente jogou com sem torcida, né? Com o portão fechado, não existe. Você só é aquela história que só dá valor quando você perde, né? Parece um treino, né? <laughs> Aí a gente jogou uma temporada inteira, uma temporada, inclusive, que o time foi muito bem na primeira fase, nós fomos, fizemos uma campanha. Uou, foi a melhor campanha, né? Foi a melhor campanha. Eu acho que a gente fez, inclusive, junto com o Fortaleza, a melhor campanha de todos os tempos da Série C, com aquele formato, né, na primeira fase. Não, o Stanton era tido como o time e, que ia subir. É, no quadrangular final, que a gente sentiu mesmo na hora da decisão, que a gente sentiu a ausência do torcedor, né? nos jogos... Sobre... Mesmo assim, chegou com chance no último jogo. Ganhamos né? o e... último jogo, só que estava dependendo de um outro resultado, porque, justamente porque a gente perdeu para o Vila Nova o jogo no Arruda. Né? Aquele jogo teve um peso que, que foi... A gente, a gente contra o Ituano, a gente ganhou uma e empatou a outra. Contra o Brusque, a gente empatou lá e ganhou em casa. E contra o Vila Nova, a gente perdeu, perdeu, aquele, dois do... jogos. É, perdeu aquele jogo em casa que acabou tendo peso. E, foi, e a gente jogou... menos do empate teria... Ali, ali a gente sentiu muito a ausência do torcedor, né? Então eu falo, é, o torcedor é fundamental. Esse ano a gente gradativamente foi conseguindo aumentar o público no estádio. É, Para o Santa Cruz ainda tem um peso muito maior, que é a questão econômica, né? O Santa Cruz depende muito dessa fonte de renda, que é, que é a renda do jogo. Né? Basicamente o Santa Cruz tem na sua fonte de renda maior a, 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 o público, né? a presença do público no estádio. Então, assim, é fundamental a presença do torcedor. A gente sente que o time é, começa a se engajar mais, né? começa a entender mais como funciona o Santa Cruz a partir do momento que entra nessa, nessa fase de decisão e o público atinge 40 mil, como foi esse, como foi esse jogo aí. Né? O, o Nivaldo, um, um fã seu aqui, olha, o Niva, o velho Niva, você é bom demais ver a participação da Enciclopédia de Diego Eduardo. Grande Nivaldo Machado. Vamos né? botar o nome dele, Diego Alves, viu? Ó, tem Diego Alves, tem Diego de Melo. Sobre nome é que não tá falta, porque o no meu nome sobrenome. completo. Edivânia tá tendo aqui, boa sorte, professor. E o Santa Cruz vença no domingo, na torcida sempre. torcedor continua confiante, né, Marcelo? Ah, continua. Eu Até acho... pelo processo agora do retorno, que o Santo empatou é, em casa e ganhou na arena. É. é. A gente conseguiu mudar um pouco essa essa imagem de que o Santa Cruz era um time muito forte em casa e, e não conquistava resultados fora, né? Porque hoje até, até eu nem eu não fico, não me ligo muito essa questão de retrospecto e tal, aparece parece que nos últimos seis jogos o Santa Cruz só perdeu um fora de casa, né? E, e, e isso foi conquistado assim, a duras penas, porque a gente teve muita dificuldade durante um tempo jogando fora de casa e, e agora a gente Encontrou um equilíbrio legal e esse jogo do, do Retrô foi marcante. Né? Ah, infelizmente, a gente não conseguiu uma vantagem que a gente até merecia pelo que fizemos no jogo nesse último domingo. Mas a competição está tá aberta, né? E a gente espera voltar com a classificação lá de Tocantinópolis. é Marcelo, tem uma pergunta aqui do Renan Dias. Ele diz o seguinte: Matelote, a primeira partida não saiu como esperado. Quais mudanças deverão ser feitas para a próxima partida? no João Ribeiro, sem contar que jogadores que não tiveram, não estiveram nessa partida irão retornar. É, na verdade, a questão, muito mais do que mudança de nomes, né, de atletas, de jogadores, é o que a gente precisa é ter um aproveitamento melhor, né? Eu, por exemplo, com com relação à criação, por exemplo, de oportunidades, se a gente tiver as mesmas, eu fico satisfeito. Se jogando fora de casa, se a gente conseguir criar o que a gente criou no jogo aqui né? é mais difícil a gente sabe é um campo com uma, uma característica diferente provavelmente um comportamento do adversário diferente também do adversário é... né? Eu acho até que vai ter mais torcida nossa, viu, Marcelo? Se brincar, vai ter, porque o. <laughs> é. lá... Tocantinópolis tem 25 mil habitantes. É. O é. história é, para 4 mil pessoas, 10 mil. Na... 10 mil. É. 10 mil. Né? 10 mil. mil. É. Mas está a... aberto para 10 mil, eu acho que. É, mas parece Tem que um limite último, na capacidade o lá. No último jogo que foi do último mata-mata, eles tiveram mil torcedores. É, eles, mas sabe? contra o Atlético Paranaense pela Copa do Brasil, estava quase cheio. Estava cheio. Estava quase cheio. Tava né? quase cheio. É. É. Falaram que tem uns 5 mas mil, assim, 4 é, mil. Mas assim, vai ser um jogo com característica diferente, mas. A... Eu, eu imagino que se a gente fizer uma tiver uma atuação parecida com o que a gente teve é, um pouquinho mais de cuidado nas finalizações um aproveitamento que seja um pouco melhor a gente sai na essa, hora de a gente sai com essa vitória então assim não é muita coisa a mudar né é, mais o detalhe porque vai ser isso que vai decidir o jogo a gente sabe que jogo de decisão assim agora só faltam 90 minutos né da mesma maneira como a gente teve uma concentração muito grande para vencer aquele jogo do Retro, né, onde a gente aproveitou bem as oportunidades. Que aquele tiveram. foi o melhor jogo do Santos, na sua opinião, também? Porque muita gente fala isso. Eu inclusive falei, eu eu, eu tive visto o Santos jogar alguns jogos, é. mas nenhum com, com a, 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 aquele, aquele estilo de jogo é, mostrado, O primeiro né? tempo principalmente, né? Eu acho que no primeiro tempo a gente teve teve uma atitude assim, tanto é que nós fizemos dois gols ali e e assim o poder de reação fez um gol é, para é, virou e depois rápido. atacou no segundo tempo a gente teve uma postura também bem legal no sentido de, de conseguir uh, uh, tirar os espaços do retrô ainda tivemos chance de matar o jogo né tivemos bola na trave cabeçada do alemão tivemos contra ataque nós saímos três contra um perdemos a oportunidade é, foi, foi um jogo assim dos, dos que a gente teve de mais alto nível é, eu acho que é mais uma é mais uma referência que a gente leva para esse jogo agora fora de casa. São esses jogos que a gente jogou. Acho que o programa né? Arena também favoreceu. Ajudou, ajudou. É outro, outro. Aliás, o estádio ali, o negócio, o vestiário, é um, é. um respeito a quem está trabalhando, né? E é, foi um jogo fora dentro, né? É, a torcida tava lá. Tinha 4 torcedores tricolores, quatro mil de sete mil. Com a acústica é. da arena, fez barulho de quarenta. É. Né? Isso Ou não foi. Foi. Verdade. foi, sim, foi. E o torcedor tricolor continua participando aqui no chat, o José Carlos Marcelo. pergunta seguinte: Marcelote, por que você mudou o esquema de jogo Pra enfrentar o ah, tocante de novo? A de... leva, depois já vem. Viu? Depois do ser ter feito contra o retrô, na minha opinião, melhor jogo é a pergunta do José Carlos. Uhum. É na verdade eu mudei o esquema pro jogo do retrô. É, eu mudei especificamente para aquele jogo do Retro Depois uhum. do que eu avaliei do primeiro jogo Certo né? Então ali havia uma necessidade No meu ponto de vista de mudança A gente precisava de um preenchimento maior De meio de campo é, é, Pelo que eu tinha visto Do primeiro jogo e, e eu optei por jogar de uma maneira diferente Mas é, Trabalhamos aquilo, lógico Mas é, o que eu fiz agora No primeiro jogo contra o Tocantinópolis foi voltar o que a gente estava fazendo durante o campeonato. Né? Nós jogamos praticamente todo o campeonato com três atacantes, né? com os atacantes de, de, de lado de velocidade, né? um centroavante, enfim. É, em alguns momentos nós não tivemos esse meia mais clássico que hoje. A gente tem o Anderson e o Chiquinho. Né? E eu coloquei o Anderson porque o Anderson é, fez uma, uma grande partida, no meu ponto de vista, enquanto esteve em campo no, no, no jogo contra o Retro. E enfim, a gente teve um time com uma característica um pouco diferente, mas voltando ao que a gente tinha feito no maior, na maior parte do campeonato. E a gente analisa se deu certo ou errado pelo resultado do jogo, né? Sempre assim. Mas se a gente vê a quantidade de oportunidades que nós tivemos, né? Aí é, outra inclusive coisa. com todos os atacantes, né? E o jogo, o jogo é o seguinte, o jogo é uma sequência, né? Se você faz no primeiro tempo, é. o jogo muda para muda com o adversário é, é. negativamente. É. Você ganha confiança, é. você tenta fazer o segundo. Se entra uma bola daquela no primeiro tempo, é. então assim avaliar, avaliar se deu certo ou errado simplesmente pelo resultado é, é muito raso, né? Muito é. pouco, chega a ser injusto, mas até injusto, é, é, mas é eu costumo, e fiz isso durante o campeonato, analisar jogo a jogo. Né? Então, assim, só vou ter uma avaliação, só pude ter uma avaliação melhor do nosso adversário enfrentando eles agora. Né? Eu tinha visto dois jogos deles, os dois jogos anteriores do mata-mata deles, tinha um conhecimento, um entendimento de como funcionava, mas entendia que a gente precisava ter um time bem ofensivo ali. A ideia nossa era ganhar um jogo e levar uma vantagem. Lógico, para o jogo seguinte, né? Agora lá o jogo tem uma característica diferente. Vamos ver o que a gente vai fazer para esse. É, jogo. Eu vi um torcedor hoje dizer o seguinte. O torcedor é incrível, né? Ele disse: olha, é, eu prefiro que o Santos tenha empatado mesmo. Porque o Santos quando ganha, chega, chega fora e vai jogar esperando, acomoda. E quando precisa, vai, vai ganhar, como fez com o Retrô. Mas claro que a vantagem seria é. jogar mais tranquilo, é. até pela condição de campo. De, né, essa viagem longa é. e desgastante, né? Vai ter até balsa, é verdade, é? a gente vai fazer uma logística que não vai precisar de balsa. Ah, é. tá. A gente vai ficar numa cidade que não vai precisar de balsa, mas, mas tem, é difícil chegar, não é? Como foi difícil para eles também, né? Para sair de lá, para chegar de lá aqui pra chegar também. Aqui, né? é. Então, assim, não, a gente tem que superar essas situações. Eu não fico falando muito sobre isso porque não acho que esse seja o aspecto principal. E você precisa encarar mesmo, e, e vai ser decidido dentro do campo. Né? Nosso time está preparado para enfrentar toda essa situação e tem certeza que a gente vai fazer um grande jogo. O torcedor já entrou direto no jogo, porque a gente partiu para o jogo. A gente estava falando ali da carreira de jogador, é, e a gente não perguntou, Eduardo, quando você decidiu ser técnico? Geralmente o goleiro está ali atrás, né? Tantos e quantos goleiros viraram um treinador, né? É, que ali atrás ele vê mais o campo, ele vê mais o jogo, o desenho, ele fala mais com o time, orienta o zagueiro. É, quando você decidiu, ah, quero ser técnico, você treinador? E quais foram os técnicos que, que te ajudaram nisso? É, eu eu costumo falar e às vezes as pessoas não acreditam que eu decidi ser técnico antes de decidir ser jogador. É, eu antes de de me profissionalizar como jogador, eu entrei para fazer educação física e a minha ideia era fazer educação física porque eu queria estar dentro do futebol de alguma maneira e pensava em, ser, pensava em ser treinador. Gostava de jogar, jogava futsal na época e estava come começando no campo quando entrei para a faculdade. E, e aí, sempre goleiro, nunca jogou na sempre linha. Sempre goleiro, é. Daí quando eu profissionalizei é, e teve a oportunidade de eu sair do Taubaté para o Bragantino, eu estava na faculdade... Em Bragança, na época, não tinha faculdade para eu continuar, mas, pô, se a minha ideia era fazer faculdade para ser técnico, vamos jogar, né? E aí você perguntou de aí... referências. O meu técnico já era o Vanderlei do Xemburgo. Quando eu fui para o Bragantino. Já até o professor, é. O Vanderlei já era o técnico. Ele foi meu técnico lá em 89, 90. E depois foi meu técnico no Santos em 97. Então eu tive o Vanderlei como técnico durante dois anos e meio, mais ou menos. Quase três anos. É uma das grandes referências. Então, assim. Foi o que falou. Foi o que eu pensei. Se eu quero ser técnico um dia, é melhor eu ser jogador e aprender com esses caras. Já né? tá dentro, né? Se eu tenho a chance. E é lógico, pô. O moleque de 18, 19 anos, como era o meu caso, 20 anos, quando eu fui para o Bragantino, você quer, você quer estar ali no meio, você quer jogar, né? Você esquece um pouco essa história da faculdade, de ser técnico, porque ali você tá muito. você vai jogar, você vai jogar por mais 15 anos. 20 anos e depois você pensa. Você começa né? a se envolver. Depois né? você pensa, né? E eu cheguei no Bragantino durante uma série B, e a gente foi campeão daquela série B. né? Então, assim, já foi uma coisa que já me botou num, num, num nível. De é, e aí o Bragantino, eu estava emprestado no Bragantino, o Bragantino me comprou. Porque o acesso, que foi na semifinal contra o Remo, eu peguei dois pênaltis. Ele foi na decisão por pênaltis e eu peguei dois pênaltis. Aí eu. Acabou o jogo, eles já foram no Taubaté para me contratar, para me, me comprar. E no ano seguinte eu fui campeão paulista, né? Então a gente já começou a viver e, e no brasileiro, sempre o Bragantino fazendo campanhas assim. que eu falo, se, se eu tivesse passado é, na minha carreira como jogador no Bragantino, como é hoje, que classificam cinco, seis para a Copa Libertadores, eu tinha jogado Libertadores todo ano, porque a gente ficava entre os cinco primeiros, assim, praticamente todos os anos. E ali eu já tinha ideia. E, além do Vanderlei, eu tive o Parreira, né? Parreira em 91. Parreira saiu do Bragantino para assumir a seleção, né? Naquele trabalho que culminou com o título de 94. Tive o Enendrade, tive grandes treinadores, tive o Candinho, O Bragantino daquela, daquela, daquela época é, é, levou sempre gente de, de alto nível. E depois, quando eu saí para o Santos também, enfim, aqui no Santa, Otacílio, eu trabalhei, depois o Celso no Celso Rote no esporte no Leão. Então, assim, eu tive grandes treinadores, muita, muita coisa que eu fui absorvendo, né? E, mas é lógico que você aprende. Mas você tem o seu. É, mas você vai pegar um pouco de a cada um pensa. ali. Eu acho que a mistura Luxemburgo-Parreira é uma mistura boa. Não, é, sem dúvida. Interessante, é, sem dúvidas. <laughs> Marcelo, com relação. Voltando agora para a parte do Santa Cruz hoje, após o jogo contra o Tocantinópolis, claro, teve a questão da classificação contra o Retro e esse primeiro jogo contra o Tocantinópolis, como é que está o grupo com essa semana decisiva para a viagem até Tocantinópolis? O grupo está fechado para essa busca pelo acesso? Como é que tá o clima tá. lá nas dependências do Arruda? Tá, eu, eu, eu falei na, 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 no confronto passado contra o Retro que o primeiro jogo teve uma importância muito grande. Apesar de acabar 0x0 0 e não dar vantagem para ninguém. A gente tinha um retrospecto ali contra o Retro, tinha sido goleado no Campeonato Pernambucano. né? O Retro foi o melhor time da primeira fase da Série D e a gente foi praticamente o pior entre os que classificaram. Isso. Então havia ali um, uma, uma possibilidade de se imaginar que, havia, que houvesse uma diferença muito grande entre os dois times. E isso foi descartado depois do primeiro jogo. O primeiro jogo foi muito equilibrado, os dois times tiveram chance de ganhar. A gente fez um, um bom jogo e, a partir dali, acabou essa, esse histórico ou essa dúvida que havia sobre a capacidade do Santa Cruz. E a gente viu isso no segundo jogo, um time muito mais solto, que tinha passado já por, essa, por, por esse descrédito, vamos dizer assim, né? frente ao, ao retrô, e jogou, se soltou. É, e você hoje pressão a pressão gente... deles mas você acha que botou mais pressão no retrô ah, o fato de, eu, eu de, Ah, é favorito foi a pô, melhor campanha mas eu acho que essa pressão também acabou depois do primeiro jogo porque equilibrou tudo né? agora é uma situação que é um pouco diferente apesar do resultado ter sido o mesmo né você sai com 0 a 0 com tudo indefinido também mas é, a gente viu pela nossa atuação e pela pelo que foi o nosso domínio nesse primeiro jogo que a gente tem condições de ir lá e vencer. Então, hoje o grupo está muito confiante de que é plenamente possível a gente ir a, a, Toc a Tocantinópolis e vencer o jogo, e classificar e voltar de lá classificado. Então, essa, esse é o espírito hoje do grupo é um espírito de confiança e acreditando muito no nosso potencial para voltar com a classificação. Olha lá, em, em grupo fechado. É grupo é, não deixa de ser uma, uma família também é, na, na nesse teu trabalho a tua família tem tem ajudado qual o relacionamento a tua família a importância desse desse papel familiar na na profissão de técnico particularmente na tua história no é, Santa eu todo mundo sabe na última passagem no Santa eu tive a perda da minha esposa durante o campeonato né no, no final daquele ano de 2020 e, e aquilo para mim foi assim um choque a minha filha estava comigo aqui quando a gente foi para São Paulo por um acaso a gente estava jogando lá contra o contra o Ituano né naquele final de ano porque foi um ano atípico né a gente Sim. jogou no Natal jogou no ano novo e a minha filha tinha vindo para cá para passar Natal e ano novo comigo aqui uma, a minha filha mais nova e a filha mais velha tinha ficado com a mãe a mãe estava bem e então tal era... Aí, quando a gente foi para esse jogo do, do Ituano, ano, ela estava com alguns sintomas lá, eu até fui em casa, tudo, e ela foi internada. Enfim, eu voltei aqui na terça-feira, na quarta-feira ela faleceu. Né? E foi aí, muito rápido, assim? Foi. É, ela foi internada, ela já tá, ela tá. Na verdade, ela vinha num tratamento contra o câncer, né? Ela uhum. teve há um ano e meio, dois anos, a gente estava junto nesse tratamento, mas ela tinha tido uma melhora boa, tinha conseguido superar algumas fases importantes, né, da doença. E eu tinha decidido vir, eu e ela, a gente tinha decidido que eu ia vir para cá porque ela tava se sentindo bem. Aí houve isso entre um jogo Até e outro. Ela pela melhora, pela confiança porque ficaria boa. Pra... Ela tava bem. E aí foi entre o jogo do Ituano e, Itu, e o jogo do Ituano aqui nessa semana, para mim foi muito, aquilo foi muito muito chocante, assim, foi, mas enfim. Aí eu trouxe minhas filhas junto comigo naquele momento, né, porque a, o nosso núcleo familiar era esse naquele momento. E elas ficaram aqui comigo durante 15 dias para para a gente passar junto aquele momento ali. E hoje a minha família são as duas, né? Mas as duas e têm. Foram fundamentais nesse momento, é, é uma... E elas têm a vida delas lá em São Paulo, lá em Taubaté, onde é a minha casa, né? Então eu vim para cá, vim sozinho, né? Hoje, hoje tem a minha namorada, Carol, que tá lá em São Paulo também, que também está distante, mas sempre que pode vem, né? Tem lá o trabalho dela e que também me ajuda nesse contato com as meninas sempre que é preciso mas ela São Paulo capital as meninas estão no interior gente hoje a grande vantagem hoje disso aqui né do celular é que a gente Sim. consegue se aproximar de quem está longe né Claro às vezes a gente se distancia de quem está perto né você vai não no é, é verdade tá todo mundo cada um no seu celular que tá longe né? você fala mais mas quem está perto hoje a gente consegue ver né a pessoa então eu falo com as minhas filhas diariamente elas me dão a maior força. Elas acompanham os muito, jogos, acompanham, assim. acompanham assim. E assim tem muito mais gente. Meus pais também, né? Estão acompanhando direto. E é, isso é muito importante, né? Mesmo a distância, porque acaba que a família se acostuma a estar distante também da gente, né? Nem sempre foi possível é, elas estarem em. É uma perto. adaptação à profissão do. do pai. É nesses momentos todos, por exemplo, que eu vim para cá, eu só tive mais próximo eles próximos de mim como treinador no ano de 2015-2016, que foi quando eu fiquei praticamente um ano inteiro aqui em Recife, né? Aí a família estava junto, as minhas filhas estudaram aqui naquele, naquele momento e quando elas eram pequenas e eu era jogador ainda, elas iam junto também, mas é, se acostumaram um pouco nessa relação mais distante, mas enfim, isso aí não acaba que hoje em dia a distância é só física, né? A gente tá junto diariamente. Elas pequenininhas conseguem ser presentes assim na... nas datas principais, É, o jogador tá muito fora. Agora, a gente, por exemplo, vai ter uma, um Dia dos Pais, né, onde eu vou estar longe delas, né? Isso aí foi quase que uma como o Dia dos Pais cai sempre no domingo, dificilmente a gente tá presente, né, nessa é, data é do junto jogo, com a né? família. Então, assim, acostumaram meio que com isso. Mas assim, eu sempre que eu, que eu pude, nos períodos onde eu não estava trabalhando, sempre tive muito próximo dela, sempre estive acompanhando tudo. E também isso facilitou muito esse momento que a gente acabou ficando sozinho, os três, né? E eu tenho ajuda lá do, do, da minha mãe, do meu pai, da minha, da minha sogra, a avó mora praticamente junto com elas lá. Então assim, é assim. Esse reforço aí é fundamental. É difícil né? estar longe, mas é, a gente está sempre em contato. O Marcelo tem, já falamos de família de paixão, paixões. Né? O Marcelo tem uma paixão, você sabe qual é? Além do futebol, da família dele, motor. É. A velha motor. a velha motocicleta. É, é um Harley Davidson, né? É. É. é só isso, né? Só isso. Eu é tenho, tenho, é tenho, tenho uma lambreta lá em Limoeiro. É potência. Eu tenho... Mas eu já tive também. <laughs> Essa paixão é, é. antiga é que eu falo, quando, quando eu <laughs> quando eu jogava, lógico que eu não tinha moto, né? Mas antes de jogar quando mulher, eu, eu boto a culpa dessa minha paixão na minha mãe. Ela hoje ela fica meio com o pé atrás e tal. Falei, mas a culpa foi sua, que me deu uma moto quando eu tinha 17 anos de idade. Falei, então a louca, primeira louca, foi, foi você. Você, é. você morava onde? Ela não gosta pra de roupa ali. Dança, ou Não, tá então pra... até. Então dá para andar legal ali, então. É, que, é. Um dá, mas, de São Paulo, né? mas eu tô falando quando eu tinha 17 anos, a gente andava sem capacete, não era é, obrigatório era, ter capacete, usar capacete. Era aquela coisa, você não tinha responsabilidade nenhuma, né? No graças caso, às a... vezes nem cabia, né? Graças a Deus, eu é. nunca. Graças a Deus eu nunca Tem que encomendar no seu caso, Marcelo. Tem que encomendar. É Mas isso foi uma paixão Nossa, que ficou reservada. Eu né? chama... Perdão, Marcelo. Eu sou da cidade chamada Limoeiro, no interior do estado aqui. Uh -huh. Você jogou lá, eu acho que o centro jogou? Não, centro. não, não, Limoeiro não tinha. É, e eu vim de moto, cara, para receber. É? Eu vim de moto. É, e eu... voltava. A essa paixão mesmo eu voltei quando eu tava. Não, nessa aí tua. No né? Santos. Eu comprei uma moto, comprei, mas já uma moto grande, não era uma Harley, mas era uma moto grande, aí eu fiquei dois, três anos com ela. Vendi e aí comprei de novo aqui em 2013, né? Essa minha moto vai fazer 10 anos o ano que vem. E a primeira Harley a primeira Harley Davidson no Recife foi o Marcelo não, não pilotou. Foi, né? Eu ajudei a fazer propaganda da loja que de achou ah, depois. É. Né? Era ali perto do aeroporto, né? Era perto do aeroporto, é. né? Em Biribeira ali. É, eu passava lá olhando, namorando assim, você não É, não, vendido, eu adorava né? na, na, ir na loja. Né? Até a minha moto tem uma história, a minha moto tem uma edição comemorativa, né? Que você precisava, você precisava encomendar. Ela era vendida por encomenda, só chegava não sei quanto tempo depois então e o dia que eu fui, a primeira vez, visitar a loja, a moto estava lá em exposição. E eu, eu era apaixonado por essa edição limitada, né? De, que era uma edição de aniversário da Harley de 110 anos da Harley. Caramba. Aí eu cheguei lá e falei: o que, que essa moto está fazendo aqui, se nas lojas não tem, não né? Tem. Ela falou, ah, o cara encomendou, depois de três meses chegou aqui, agora o cara teve, o o, o o que encomendou teve um infarto, a esposa dele, depois de 15 dias avisou que ele não vai ficar com a moto. Com a moto mais mais nós. Mais. Aí nós botamos para vender ontem, eu falei, não, então já tira. Eu não, quero, tira, é, eu é minha, comprar, parece que foi feito para você chegar que, lá. Na... É, eu tinha que encomendar, esperar mais de três meses para a moto chegar, eu tinha até desanimado, né, de. Aí cheguei, a moto estava lá. É essa que tá com ela é, hoje? Tenho ela até hoje. Teve alguma história curiosa? Às vezes eu falo de vender e tá? tal, os caras não deixam. Meus amigos <laughs> Ô, Marcelo, tem Harley teve alguma vejo. história curiosa sua aqui no Recife com essa moto? Alguma curiosidade? Que... Ah, eu ando hoje em dia, o pessoal já me conhece pela moto, já, né? Já tá conhecido. Na época eu lembro até 2013, quando eu fui fazer até uma, uma matéria lá na Harley, lá que o pessoal da Globo pediu. E, e aí, na, e na hora de filmar, eu não filmei com a minha moto, eu filmei com a moto de test, de test drive da, da, da loja, da loja né? Eu falei: ah, eu vou, eu não vou filmar com a minha moto, porque depois eu vou estar tá andando na rua e todo mundo vai saber que sou eu, né? <laughs> Mas hoje em dia, nove anos depois, já não, não dá para enganar é impossível. mais. Já saiu foto, já virou, já virou meme, virou já, meme. Já, já virou tudo. As pessoas falam, brincam? Tá Às logo. vezes eu cruzo os caras, os motoqueiros já encostam do lado, já fala, né? Fala, Batelote. Né? Mas você vai direitinho na cidade, porque eu Não, fica, faz não do, vou Aquele direito. louco que fica passando entre um carro e outro. Porque hoje, hoje eu não tenho. Ó, você já há algum tempo eu não tenho carro. Eu só tenho a moto. Meu meio de transporte é a moto. Já mesmo lá em São Paulo. Então já faz algum trânsito, tempo. Então, eu... eu vou, por exemplo, eu vou, eu vou pra, quase toda semana tal, até para São Paulo. E entro na cidade de São Paulo de moto, pois é, é, é mais perigoso do que andar aqui, né? São Paulo é mais perigoso. Porque lá ou você entra no corredor lá junto com os motoboys, ou você anda que nem carro, né? Ou, é. Você tem as e, duas e opções. Eles querem andar. E aí os caras vão buzinando atrás. Ou vão anda, ou andam. te empurrando, é. Então, assim, mas é. Eu, eu ando e já faz nove anos que eu já faz nove anos que eu estou com ela, e nunca tive problema, assim. Eu sou bem pro Eu é daquele, daquele Sou motociclista, não sou motoqueiro. Não é motoqueiro. Você é aquele cara ciumento com a, com a moto ah. você, ou você é empresta pra alguém? Empresta não. Você dar uma voltinha. A minha não esposa não. tinha até ciúme da moto. Cara. Mas é normal. da moto é mais. Da moto, moto é. Mas o pessoal de Harley tem essa, é. essa piada, né? Que é. É. as mulheres sempre falam: ah, você faz com a moto, você não faz. Todo dia você faz um paninho ali, deixa. É, mas... é, tem que ter. Não empresta é não, né? Não é pra é? dar uma voltinha, não, aqui em Receito. Eu acho que só eu. Deixa eu ir limoero, só não. eu pilotei, só. <laughs> que eu saiba, só eu pilotei. oi lá, oh. olha lá. Ó. Ah, ó. Aí olha lá, lá, Eita. Eita Santa Cruz. Tá tanto Santa Cruz tiraram a foto lá dentro. Ó. Estiloso. É, estiloso. Isso aí já foi da... foi lá, as últimas passagens. Não foi dessa agora. É não. essa mesmo aí. É a mesma, é a mesma. Muito bonita, viu? É, essa moto é Se eu pegar ele meio com essa moto, eu viro prefeito da cidade. É. Tem 1.600 cilindrados. Costeirinha. É. é. Beleza. Eu tava é mostrando na um, tela aberta, um tá mostrando na bênção. Ah, tá nem de conhecido ali. É. Aparelho, Tem até um. Tá parecendo o Jean-Claude Van Damme. Tem uma figurinha. Tem de cabelo curto ali. Calvo, é, eu tá tinha raspado. Tá foi, foi durante o tratamento da minha esposa que eu raspei junto com ela também. Ah. Aí o, o, tem até uma figurinha, até que é só eu sentado na moto, estou chegando. Tô, eu acho que é, é um negócio assim, <laughs> o pessoal começou a botar agora quando eu voltei. Mas, rapaz, é, é uma sensação assim, só quem teve moto ou tem moto sabe a sensação que é pilotar. É. De liberdade. Eu, de já andei, eu já andei de Taubaté a Goiânia num dia, 1150 quilômetros. Num ah, dia. Foi, não foi fácil, mas foi bom. Já fui para o Taubaté Florianópolis, 880 quilômetros, quase 900 quilômetros também. Mas é, estrada, eu gosto de estrada, né? Essa moto é muito mais para estrada. Eu, acostumo, eu acostumei a andar na cidade justamente por ser meu meio de locomoção, mas na verdade era para ela ficar quietinha lá, essa aí foi... Essa foi a que eu fiz o test drive lá na, no dia. Se ah, eu tiver assim, eu... não reconheço, não. Então, é, não, difícil, difícil. Essa não é a minha, né? Eles, essa é da matéria. O capacete era da loja, a moto era da loja. Tem como... Ô, Marcelo, tem como baixar? A jaqueta tá? da loja. Depois eles me deram outra, mas essa daí era. Tem da como loja. baixar seu pack de figurinhas do WhatsApp? Então, não sei. <laughs> eles, tenho, é, várias, eles me mandaram, né? eu tenho. Me mandaram, eu uso, às vezes. Estou chegando. Quando eu tô atrasado, eu boto tô chegando. Né? <laughs> Pô, <Porra>, figurinha? <laughs> deixa eu ver se eu mando pro Bruno aqui. Tô chegando, bota. Tá aqui. indo, você aí. Quiser, vai mandando aí. É, a gente deixa eu ver. Aí. Eu vou mandar aqui pra vocês. Eu vou pegar uma. Eu tenho uma que, eu tenho uma que é de motoqueiro, Querê? que é dan assim, dan. mas não é você. <laughs> ó, chego já, essa daí, ó. Você chegou já, né? Chego já. <laughs> É, essa é a foto aí, ó. O Chego Al, já. Alguém pede carona? A figurinha dessa, dessa. Alguém pede carona aí na rua? Ah, não pede, né? Acho que Marivaldo de Pomos talvez aceitasse. Aceitava. Mas a, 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 a Carol gosta de, de dar um rolê em São Paulo com é. tal bater com ela? Gosta, tem andado comigo, tudo. Tem, deixou até o capacete aqui quando vem. Esse, que, esse tem uma, uma viseira fantástica, esse aí, ó. O capacete aí. É, esse capacete eu até pintei, ele já, já não tem esse desenho mais. Ele tá lá em Taubaté. Hoje eu dei ele para minha filha. Agora, para jogador nem pensar, né, Marcelo? Jogador de moto não era coisa legal, não. Você sabe que na época que eu joguei em Bragança, muitos jogadores tinham moto, cara. O Vanderlei ficava louco. É. Né? O Júnior, por que exemplo... Treinador que nem aceita, o né? Júnior, que é meu auxiliar, era zagueiro na época, uhum. 15, dias antes, 15 dias antes da final contra, contra o, o Novo Horizontino, ele confiscou a moto. Ele chegou num treino com a moto, ele pediu para um outro jogador subir na moto, seguir ele até a casa dele, o Vandely. Chegou na casa dele e falou: Para na garagem aqui, vem comigo. Voltou, falou Nossa. pro, pro Júnior: Daqui a 15 dias, quando acabar o campeonato, se debor... Caramba. Prender os últimos 15 <laughs> dias. Né? <laughs> pra não ter perigo. Já passou algum sujo assim? cair aqui? Caiu aqui? Não, não. Eu já fiquei em estrada, porque ela é meio temperamental. De vez em quando ela deixa a gente na mão. É, é, lá, lá. Negócio de bateria, essas hum, coisas. Né? É. Tem muita coisa elétrica, uhum. eletrônica, e, né? E, então... e moto ainda não tem step, né? Pelo menos ela ainda não tem. É, é não, tem mas o pilheiro. pneu também sempre. Ah, teve um. Eu tava indo pro curso da CBF lá em Teresópolis e eu fui de moto, né? Fui de moto? Fui. Estava então, até para Teresópolis. E aí eu. Ela, eu tinha acabado de fazer uma revisão, trocar o pneu de trás e tal, e deu um problema no pneu, cara. Quase que eu caio na serra de Teresópolis, já faltando 10 quilômetros para chegar em Teresópolis. Deu um problema, o pneu meio que soltou, sabe? Ficou? Aí eu não, tive não, que não. chamar o guincho. Foi até engraçado, você... porque eu... eu ia chegar de moto, acabei chegando de guincho lá no... em Teresópolis, que Aí até mandaram a moto de volta pra Taubaté e... Mas não tinha o Acaí. Não, consegui não. controlar bem, cara. Consegui controlar. Você veio em alta velocidade. É que eu tava devagar, mas... E, e foi o traseiro? Foi o traseiro, é. É, se é o dianteiro, é, não, figurano, não dependendo não, da velocidade, é. né? Aí foi, pô, quase aquele dia, quase fui pro chão. Mas... Nunca tive nenhum problema, não. Eu ando, ando devagar. É... perigo do trânsito são os outros. É como a né? música. Hoje eu ando devagar, porque já tive pressa. É, exatamente. É prudente, prudente. É prudente, prudente. É prudente. É, e essa moto, é, o pessoal costuma dizer que é moto de velho, né? Porque a turma que anda é uma turma mais velha, né? É... É. É, vamos dizer mais experiente. É mais experiente. É, eu não... E é um pessoal que já está mais sossegado mesmo, né? É um é. pessoal que já está mais. Mostrando na figurinha. Mesmo, Tá mostrando? Ah, Mostra. Pra quem tá em casa, quem, quem, quem tá... tá em casa tá vendo aí. Tá vendo? Eu chego Marcelo. já. Eu chego já Quando eu tô atrasado, eu mando essa eu figurinha querer, aí WhatsApp. Eu preciso dessa figurinha, do meu arquivo, né? é. Preciso. É. Vamos, vamos, vamos voltar para futebol? Bora. Pra gente, é, gente desviamos um pouco do é. assunto. Nós vamos para motocicleta. Lá, pra... é. Mas é legal, tem gente é legal, que, é legal. Que, é legal. que gosta, né? É legal. Pô, mas... é, e ver também. para conhecer um, um, um outro lado do Marcelo. É também, legal. Né? Eu, eu já. eu, pô tem um monte de coisa que a gente você faz. Você faz o quê? Quando faz... em casa, você faz o quê? Só vê jogo? Não, né? Você tem outra. outra Não, eu, hobby? Gosto, eu gosto de cozinhar. Eu já tive restaurante, né? É, quando eu parei com, de, como jogador, eu fiquei uns dois anos afastado do futebol. E montei um restaurante em Campo de Jordão. E eu gosto de cozinhar em casa. Tá? Outro dia eu fiz até uma live aí com, com, com o Maté Uma o O eu vi, eu vi. Fizemos um risoto eu lá em Talbaté ele aqui. Marcelo. E aí a gente, pô, falou de um monte de como falou de música, né? Porque o Marcelo gosta ele muito de é música, também ele, ele é baterista, bateria, também é do rock and roll. Seu xará, é do, é. do, do rock and roll. A, é, a gente falou de música e tal, e ele falou, ah, mas vamos fazer na cozinha. Falei, vamos fazer um risoto. Então você faz pros seus convidados, aí você vê se fica bom. Eu bicho. sou muito bom na cozinha também, eu esquento uma água, viu? É. Faz, um faz um café, calor, né? Passa um café, Passa um café. Né? Passa um café, passa um café e, e, eu acho e queijo. queijo frito frito um ovo. Eu acho queijo. Eu queijo, Como ninguém. Como ninguém. Agora é esse, agora eu até consegui ficar aqui num lugar que tem uma cozinha. E às vezes eu faço almoço em casa, tudo como em casa. Porque da outra vez eu tava num hotel, aí eu fico, aí tem que sair para comer todo dia, é duro, né? Ó, o Salmo Nascimento. Olha a, a, a mensagem que ele mandou aqui. Matelote vai ganhar a série D e vai colocar a moto no meio do estado do Arruda. Tá cravando, viu, Marcelo? Ó. Grande Salmo Nascimento. Amigo meu, amigo meu. Pode Salmo. Se, um. se ele subir como. como... Como... Não tem não, nem vai... ser campeão, é o acesso. Vai, vai ter a minha motociata, se a gente for campeão. Eu vou levar todos os raleiros daqui. Tá, vou... Vai ser a motociata do Santos, Eu vou vai buscar a minha moto em receita. Se prepara, se prepara. Nós vamos fazer. Os caras não fazem carreata quando o time é campeão, quando sobe. Nós vamos fazer de moto. embora. Já estou convidando todo o pessoal do ROG, essa, essa... é o nosso grupo lá de, da Harley. Já estão todos convidados. Não precisa nem. Você tricolou pode não, ir é. junto porque o pessoal que gosta de moto vai pelo, vai pela na empolgação, é, vai pela festa. Pô. A gente paga um shopping é? na chegada com, com certeza. <laughs> é, Marcelo, o é uma decisão, né? Domingo é, é final, mais uma, final né? mais uma nessa divisão de acesso é assim, né? E a série dele ficou pior agora porque antes é, era você passava do da fase de grupo, primeiro mata-mata. já... Já subiu. Já tem um avanço, né? É porque tinham menos clubes. Né? Menos clubes. Agora, com mais clubes, ficou assim. São três. Veja, né? passando por isso, tem outro mata-mata. É, eu até falei essa semana, na verdade, antes do jogo passado, que essa é a nossa semifinal, né? É. Porque isso. a final é, o, é a quartas de final, na verdade, Só já a é a final. De... final já é que já te também, dá o né? acesso, né? Então, assim, a gente tá perto, porque uma semifinal é perto, né? Passando agora, você garante uma vaga na nossa final. É que a gente ainda não sabe contra quem seria, né? Não interessa, não vamos interessa. passar vamos primeiro. Vamos passar. Mas já é. A gente tem que ter esse espírito de que você está muito próximo do seu objetivo, né? Porque uma semifinal é próximo E, ao mesmo tempo, é o que você falou, é um jogo decisivo, né? É o tipo do jogo do, do, do detalhe ali que você tem que. Você até citou um aí. É, na casa do adversário, você cria talvez menos que você criou lá no Arruda. Tem que então, ter um aproveitamento maior. É, melhor. Então, é, é aí a concentração, né? É concentração. Porque assim a gente viu, a gente pode analisar que alguma coisa deu errado no jogo de domingo, que a gente não ganhou o jogo, né? Mas como você tem mais 90 minutos, não foi não foi decisivo, né? A decisão vai ser nos próximos 90. Quando você tem o mata-mata, é assim. Então, agora a concentração tem que ser maior, esses detalhes, a oportunidade que surgir, a gente não pode desperdiçar, enfim, e jogar num nível mais alto que a gente puder. E aquele chute do Matheusinho, Marcelo? Naquele momento, quando Putz, o Mateuzinho. Eu, teve eu tava jogo. na linha ali, Olha, né? Eu, tava eu, na minha o, diagonal. Passou, na eu, no primeiro momento, momento eu achei que a bola tava indo pro gol. Pois é. <laughs> eu tava na reta. Assim, eu, tava, eu tava assistindo aquele jogo, tava voltando de uma transmissão do Sub-20, tava acompanhando na volta para casa. Quando eu vi aquele lance, Matheusinho com aquele gol aberto, eu, meu Deus do céu, o que, que o Marcelo Mateu pensou naquele momento? É. Eu acho que, veja, sem defender o Mateuzinho, eu fui atacante dos bons, né? Foi? É. Não, você vê. Se ele defender. <laughs> quando, não, quando você fala que foi atacando os bons, você já não tá defendendo mais dele. Não, a bola veio rápida. Como comentarista dos bons, defende é, ele bola, agora, vai. É. Mas... Achei que a bola veio. Não, não é para perder um gol daquele. Podia ter. Lá. Eu achei até que ele podia dominar. Mas eu acho que eles ecuam. O goleiro não voltava, cara. A bola veio rápido. Não, o ele tava goleiro ele tava no no chute do Chiquinho ele caiu lá caiu ele lá, para o lado, Se ele domina, ele faz o gol com mais. É, Lógico que ia ser mais fácil, né? É, e bola... dominar. É. Que a bola veio de um jeito para ele, numa uma velocidade, que veja que ele cai. Ele se assustou com a bola, né? Porque foi, ele assusta, não ela foi veio... um passe, né? Não, ela vem rápido. Foi um bate, é bate que sobrou para ele, ele. Ele não esperava a bola sobrar ali, daquela forma e vir em direção dele. Uma, é um o pouco gol estava tão aberto que a gente olhou assim. É, não, a gente queria chapar ali rapidinho, né? Mas veja que ele, ele parece que a bola tá fugindo dele, Sim, e não né? é? Ele cai e tenta chutar, né? É. Eu mas parei, é o né? que eu falo. É. Nesse jogo agora vai entrar. Talvez uma mais difícil que essa, né? É. é Porque história, assim, é... às vezes entra mais difícil, né? Isso. É e... verdade. E... Teve uma cabeçada boa, foi do, do, do... Hurtado? Não, teve, tiveram chance. O próprio Matheusinho, no escanteio que teve lado. uma outra chance também no segundo tempo. Uma bola que o Luan cabeceou e que ele, na segunda trave, assim, chutou. Teve uma no pra final, para Cabral, que eu achei que podia ter dominado. Que ele... Mateu de primeira. De primeira subiu. É. Se ele. O Bastena saiu uma cara a cara com o goleiro. O Tado cabeceou uma boa. Assim, o Não vai, vai, da vai entrando, não vai entrando, né, Marcelo? É. é. E a gente teve até, para falar a verdade, mais volume de jogo do que de oportunidades até. Pelo hum. volume de jogo que a gente teve, a gente podia até ter criado mais chances. Mas mesmo assim, foi um dos, um dos jogos que a gente teve mais chances de gol. Assim, é o que eu falo. É nesse aspecto é até animador porque se a gente tiver de novo dificilmente a gente vai sair sem Não, e que fazer que tenha um uma mas que essa entre né é, é, mas eu entrar. acho que se a gente criar algo parecido dificilmente você sai sem fazer um gol num jogo novamente essas chances aparecendo, você vai, vai sair. Você viu o campo? O, o, é um gramado é mais alto. Um o que grau... jogou lá, a Copa do Brasil? É jogou, o João, é, é, João é, Ribeiro. Foi, foi, perdeu o, o de de nesse Lá, Marcelo. É o Ribeirão, não é, o é João Ribeiro. É o Ribeirão, conhecido como Ribeirão. Lá as dimensões são menores, Marcelo, e o gramado é muito irregular. Ah. Tem alguns detalhes que são de, é gramado de terra, de areia. É. E o Atlético Paranaense também jogou lá pela Copa do ah. Brasil, venceu por 5x2, teve até um certo trabalho. A bola quica é. muito, muito, a bola bate muito. É. Essa bola viva, né? A, é a bola é um jogo, viva isso. Eu, eu costumo dizer: o pessoal fala, ah, vai atrapalhar o seu time. Não, vai atrapalhar o jogo. O espetáculo, Sim. né Fica um jogo diferente, fica um jogo mais feio para quem vê. E eles melhor adaptados, porque eles jogam lá. É, mas assim, você perguntar para mim se eu queria me adaptar meu time a um campo ruim, eu prefiro não. E jogar <laughs> o ano inteiro lá como mandante, né? Vai dar para treinar lá? Vai dar pra Não, dizer. nós não vamos pra... Nós vamos chegar em Tocantinópolis no dia do jogo, só. Nós vamos, tá. vamos pra lá na hora do jogo. Não vai fazer Vamos de ficar numa cidade não. fora, é, é. E próxima lá, tudo, mas não, nós vamos chegar pro jogo. Mas assim, é o que eu falo. A gente já encarou tanta coisa nessa Série D, campo ruim... É um desafio né? jogar essa divisão, né, Marcelo? É. é... é. Como jogador, não atuou em divisões menores não, assim, não. Não, Joguei no máximo Série B. Como jogador. Mas assim... Eu falo que até esses obstáculos assim que a gente tem que passar servem para motivar mais ainda você a buscar esse acesso, né? O clube precisa sair logo dessa divisão. É, Urgente. É muito ruim ruim em todos os sentidos. Olha, eu respeito todas as agremiações todos os times, mas é, a minha análise é a seguinte: que essa divisão, quarta divisão, da terceira, na terceira e quarta, ela, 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 foram divisões feitas para a equipe sem a expressão que o Santa tem. É. Né? sem a, a mas história. até a série C já está mais organizada. é melhorou né? mas, virou a a corrido. Sabe que está se organizando assim agora a, a D ela vira quase que uma assim você pega quem não classificou você tem 60 times classificados nas três primeiras divisões e os outros times vão brigar nos estaduais por uma vaga na série D né tanto é que a classificação é diferente uhum. né então, assim, você já vai, você já sabe que vai ter muita dificuldade. O formato dela, esses três mata, -mata que você tem, é, acaba trazendo essa questão do imponderável, de, uma, de um jogo ter um peso muito grande. Às vezes, você, você deixa de desclassificar por 45 minutos. Você joga mal, que você tem ruim ali, acaba sofrendo um gol dois. Eu, eu sempre lembro aquela campanha que o Fortaleza fez. Hoje, tá na Série A, tá bem tal. O, o Voivo tá fazendo um grande trabalho. Mas você pega a história do Portaleiro, ele passou oito anos entre a, a D e a C é. para voltar. É. Ralou na, na terceira divisão. E, e teve confrontos até que ele ganhava fora é. e perdia a classificação dentro de casa. É. A gente, Eu acho que isso serve muito, sabe, Marcelo, como aprendizado para na hora que a gente sair a gente não deixar voltar mais. Não. Entendeu? Assim, eu acho Já, que. Assim, é a segunda vez que Santa Cruz o, é o, o, o grande absurdo para mim é o Santa Cruz ter caído ano passado para mim eu não consigo entender principalmente porque um ano antes eu f... estava aqui na série C cara nós fizemos aquela campanha Vocês estavam tão próximo esse do ponto, acesso se ali fosse né? ponto corrido a gente tinha subido tranquilo então assim daí um ano depois você falar em rebaixamento né do clube que teve a melhor então, campanha se a série C desse ano, ano com aquele time você subiria essa desse ano está rolando né é pô lógico é do jeito que foi do jeito né que tá é, agora. É. mas assim é, então tem que tem que aprender e a hora que, né, vamos sair, sair não, se Deus mais. quiser, não pode deixar desorganizado de maneira nenhuma. Por mais que a gente saiba hum. das dificuldades, tem ano que as coisas não encaixam, você não pode ser rebaixado No ano voltar. passado você podia até não, não subir logo. Lógico, mas você ter pode. Ter ficado nascer pelo não, menos. É. Mas cair para cá. Seria outra realidade. Mas agora, enfim, você está aí nessa luta e tem que encarar e que sirva de aprendizado para não deixar. que a Fortaleza mais. fez, Marcelo. E aí eu comecei, Eduardo, com muita gente lá do Ceará. Visitei lá, eu, eu fiz a Copa Nordeste lá, fiz quatro ou cinco jogos por lá. E aí eu perguntei o que, é que os caras fizeram. O que é que eles fizeram? eles Quando chegaram ao fundo do poço, eles viram que dali não podiam mais errar. É. Dali eles tinham que sanear o clube, que pagar em dia, que negociar os débitos, que contratar, sabe, com, com, dar o passo de acordo é. com o tamanho da sua perna. É. E aí eles acordaram para isso, tanto o Ceará como o Fortaleza. Para chegar no patamar que estão hoje, eles foram pagando dívidas, foram... Né, e aí é que Marcelo, que que há seis anos atrás, o Santa Cruz estava na Série A, o Fortaleza estava subindo da C, C para B, B. E o Ceará jogou aquela B que nós subimos e disputou para não cair aquele ano. Com Lisca. O Lishka. Ceará o disputou para não cair aquele ano da B para C. E o Fortaleza subiu da C para B. E o Santa Cruz estava na A, há seis anos atrás. Aí você vê hoje Entendi. qual é a diferença. A gente está falando de dois, dois times do Ceará estão na série A do Campeonato Brasileiro disputando competições internacionais e o Santa Cruz hoje na série D, entendeu? Então assim é... a gente precisa é reconhecer onde está errando e melhorar. Exatamente, né? não é só o primeiro resulta... passo agora. Não é só o resultado dentro de campo, não adianta porque se você pensar que há seis anos atrás você estava na primeira divisão do Campeonato Brasileiro, né, com a maior receita que o clube pode ter, enfim. E, e isso não foi. Uh, isso não se voltou favorável para o clube. O clube não ganhou nada em termos de estrutura. O que eu falo assim: um clube como o Ceará, como o Fortaleza, como Santa Cruz, ele não pode chegar na Série A e achar que ele não pode cair. Ele só não pode fazer loucura. Loucura. Entendeu? É para não descer de novo. Porque. Você o time que sobe da B para A é o primeiro candidato a cair no ano seguinte. Tem que se convencer disso, entendeu? Tem que se convencer, convencer e que você não pode que achar campeonato de 20 que cai 20% dos cai 4. Sabe por quê, Marcelo? Porque a América Mineiro e Atlético Goianiense deram um exemplo. De aquela história do ioiô... Tocou, cair subir tá, É que os caras cara, tá Eles tá misturaram subindo e caindo. O presidente do América falava subir muito isso. Que eu falo minhas contas e volto. É, e volta para a Série B muito mais forte. É um clube grande. A torcida já vai ser. O América tem uma torcida que não é... É, é. Como o Atlético lá, um também. Hora, né? O Atlético Goianiense também. também. Mas, assim, independente dessa pressão de fora para dentro, o dirigente precisa ter essa consciência, isso. sabe? De que, que cair da A para B e não é o que você do mundo vai do mundo, jogar. Né? É, você vai jogar A... Você tem que aproveitar esse ano da A para o ano seguinte você estar tá mais forte. Em qualquer que seja a divisão. E paga a conta, e organiza o clube. Exatamente. Senão você cai. E a estrutura. Igreja. O Santa Cruz na Série A em 2016 ainda não tinha o centro de treinamento. Não tinha campo para treinar, cara. Era. Não tinha campo para treinar. E o time era bom. Aquele o time, time era bom. Era um time... Que tinha grafite, que tinha... Aquele, qual... a... cano, Aquele cano. time foi eu que montei no começo do ano. Na virada do ano, que a gente Verdade. pequeno. Léo Moura. O né? Constantino estava por lá também. É, né? então, eu tô falando Isso. como técnico, né? O Atu Kaique. Todos esses jogadores a gente trouxe né? dentro de uma realidade do clube. De João Paulo. O tava por... lá é, o João, João já estava no acesso, né? Isso. O João, o Grafite já estava no acesso. Valeu. Beleza, vamos para a tabelinha, Marcelo? Simbora. Você e a sorte e Marcelo, eu vou ficar só olhando aqui Você tá assim vai mentir ou falar a verdade. Ok. Vou responder com tudo que eu já falei para vocês. Sabe? Vamos lá. Eu vou... ah. ele, ele, ele olhou, viu? Fez uma colinha. Tá bom, mano. vamos lá, Marcelo. Um sonho. Os Meus sonhos são sempre o mais próximo. O sonho é. hoje é subir o Santo. Uma saudade. É das minhas filhas. Santa Cruz é? Santa Cruz é uma religião. Cara. Um jogo marcante. Jogo marcante, como nós falamos, Santa e Náutico, 93. Um jogo para esquecer. Esse é mais difícil, cara. Assim, se eu fosse pensar na minha carreira toda como jogador, tudo eu pensaria na final do Campeonato Brasileiro, né, que nós perdemos a final para São Paulo, porque a gente esteve muito próximo ali de ser campeão. Mas para a história do Bragantino, aquilo ali foi uma vitória, né? Ser vice-campeão brasileiro. Com certeza. E para a nossa, nossa carreira também. Mas é, pelo que a gente sentiu no dia da final, na derrota para o São Paulo, é, esse é o jogo a se esquecer. Melhor temporada? Melhor temporada como técnico foi 2015. Foi a, Aquela campanha de 2015, para mim, foi a melhor. E é engraçado, porque a gente falando em vice-campeonato, ali foi um vice-campeonato. Um vice Com gosto de título, né? Um clube que gostaria de treinar. Seleção de tite Seleção brasileira. Né? Não é um clube, né? Respondeu por ele. Eu, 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 assim, eu, eu, fui, eu tive a, a felicidade de trabalhar no Santos aquele Santos de 2010, 2011. E eu fui técnico interino do Santos durante. Eu fiz quase 30 jogos. Com o Neymar ele. passou contigo também? A passou, lá? era o Neymar, Ganso, aquele time. Eu assumi. Eu assumi, é, eu tá aí, assumi né? depois da saída do Dorival né? E assumi depois da saída do Adilson no ano seguinte até a chegada do Murici. E, assim, eu gostaria de ter treinado efetivamente, não interinamente, aquele time. Mas eu era muito também muito novo, né? Foi a primeira experiência como técnico profissional. Você começou eu, na base do Palmeiras, né? Treinado comecei na dia. base do Palmeiras, depois fui auxiliar, eu trabalhei, enfim, passei todo esse. trilhei todo esse caminho até chegar a ser auxiliar da casa, que era a minha função ali no Santos. Né? Eu gostaria de ser, ter sido treinador daquele time do Santos. E gostaria de treinar novamente o Santos também. Um clube que gostaria de ter jogado. Flamengo. Um atleta que faz falta. Um atleta que faz falta. Ah, você tem que escolher um cara bom, né? Eu sei é o que faz mais falta. É, faz falta. Falta do jogo, Zagueiro, né? Um zagueiro jogo. alemão. Não, mas é assim: é difícil você pensar nisso. É, já me perguntaram algumas vezes aqui, falando sempre do Santa, né, e a gente fala do Santa, quem foi o melhor jogador que eu trabalhei aqui no Santa. Né? Para mim, o que fez mais dif a diferença foi o João Paulo. Para mim, o João Paulo, a campanha de 2015 passa muito pela, é pelo João Paulo, até pela mudança de posição dele. É né? Versátil, né? Porque ele era um meia mais ofensivo e a, a, no meio do campeonato ele acabou, pela entrada do Daniel, se transformando no um segundo volante. E hoje ele é primeiro volante nos Estados Unidos. para vocês terem uma ideia. Aquilo ali também, aquela mudança de posição transformou até a carreira dele. Porque ele mudou de nível, né? Mudou de patamar ali. Ele foi pro Botafogo como volante, já como segundo volante. E, e a partir daí. E, e ele, assim, com certeza foi o, o jogador que fez mais diferença, assim. Então, eu gostaria de ter ele de volta agora no meu time. Um amigo do futebol. O Júnior, que é o meu auxiliar, é meu amigo desde... Enfim, o Boca, mais de 30 anos. Velho Boca. A gente joga, a gente tem a mesma idade, a gente chegou praticamente junto no Bragantino, ele chegou um pouco antes, seis meses antes, e a gente passou esses anos todos lá no Bragantino, e depois, como treinador, eu chamei já há 10 anos, ele está comigo como meu auxiliar. É, é, eu sei que já a tabelinha terminou. Nós a régua na tabelinha. Antes de fechar, viu, o, o Bruno e Pavão, nossos... Toma da coordenação aí. Deixa eu abraçar o pessoal da Recreative Lab aqui que dá um show, Renan, é, Lucas, cadê? Matheus, que Saraiva, toda a galera. Abraçar o Caio, o grande Caio Ferreira que tá ali da Federação. Nosso Juba, nosso Juba. É, como tá a relação com o Teodoro? O, o velho Zé. Ótima. O ótimo. velho Zé. O Zé é muito engraçado, né, o Zé? Porque ele tá numa função nova agora, né? Ele não fala de Tassila, não? O tá ali, É, lá, tá. ele, ele. Ele é um cara muito Ele tem uma energia, né? Pode é, assim, verdade. então às vezes a gente tem que até dar uma baixada lá na, mas é o jeito dele, né? Na fervura. Não tem como não. É, e aí assim é muito legal porque a gente troca muita ideia também sobre sobre o time, sobre os jogadores, sabe? Como é muito recente. É um cara essa... de uma história também bonita. É, tanto, né? é. Como é muito recente essa mudança dele, ele ainda tem muito. Ele está pouco... como coordenador técnico. técnico, né? é. ele ainda tá... tem o técnico. Tu és do Parreira e é né? É, mais, mais ou menos isso. Mais ou menos isso. Nós é. estamos mais novo que o Parreiro pergunta? Mas né? eu quero cara. ganhar metade é, tem... do tempo dele só. Na, na verdade, tem um abraço, né? Agradecer. Pra pra primeiramente, para finalizar, é, agradecer ao pessoal do chat que teve essa interação legal com a gente, do Fala Meu Povo, tem uma mensagem internacional de Boston. Tem o Igor o Monteiro. Igor. É. É, mandando um abraço para você, Marcelo. Estamos aqui na torcida pela classificação rumo à Série C. A de Boston, é, nos o, Estados Unidos. O Igor tem o Santa Cruz USA. É, é um time doce, com o nome do Santa, que joga lá, uma das ligas americanas. É um grande torcedor do Santa, a gente conversou algumas vezes. Ele até tem um projeto de me levar para lá. Pra, pra... Olha aí. Quem sabe um dia coordenar lá o, o Santa Cruz nos Estados Unidos. Agora para fechar mesmo nessa onda de goleiro. É. Agora eu vou pegar um e, goleiro, um ex-goleiro. É, um ex é pra... outro programa para falar é sobre agora. goleiro. Rapidinho. Já está querendo emendar. É. Tá de goleiro, tá já está querendo emendar com, com dois. Três, Marcelo, você se adaptaria? Eu teria agora... ganho mais dinheiro. Eu teria ganho mais dinheiro. Você jogava bem. Porque eu jogo futebol desde aquela ah, época então lá, então, então a técnica. Mas e... eu, eu fico tremendo quando eu vejo os caras recuperam um goleiro que eu vejo que ele não tem, que ele, ele acha que a esquerda é a direita e que a direita é a esquerda, como é que ele domina, que ele chuta, porque. E tem saído muitos gols assim, você é, já viu, tem, né? Tem. Dessa volta ali, né? A gente evita. Aí você máximo. daria show hoje. Evita ao máximo <laughs> falar pra zap. Não, não volta para Jefferson nem para né? É né? É, não, eles jogam bem com o pé tudo, mas é melhor. Isso, não, não brinca ali, não. Pensa... Simbora? Bora. Matelote, vamos pegar a moto e vamos embora. Bora. Bora. Obrigado pela presença. Eu que agradeço. prazer. Você está na minha história também como radialista, porque eu comecei ali, década de 90, chegando aqui, você era o goleiro lá. Sempre me deu entrevista tranquilo, sempre tranquilo. foi. Sempre foi bem, sempre foi Obrigado, assim. eu que agradeço. Valeu pelo convite. Valeu. Então, o Fala, meu povo, volta quando, Bruno? Semana que vem, a gente volta aí. Sempre com um bom Olá. entrevistado, como foi o Marcelo aí. Com o seu participação também, né, Eduardo? É isso aí. Eduardo Alves, o nome dele, viu, Bruno, agora. Bota aí. Ela me rebatizou. Os créditos já vão com o Eduardo. Existe isso. Ah. <laughs> tchau, pessoal. Tchau, tchau, tchau pessoal. <laughs> Valeu. <risos>